É três ataques, tu morre. Mano. Isso aqui é tipo... Meu Deus, por que você voltou? Eu já tinha morrido aqui, se fosse no normal. Eu já tinha morrido. Let's rock, baby. E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Devil May Cry. É, galera, no vídeo passado nós fizemos mais duas missões, onde encontramos um cavaleiro bem suspeito, que ao ver o medalhão de Dante, ele fugiu, né? Fugiu, falou, não é possível um negócio desse aí, quem é você? E saiu fora. Então hoje vamos para mais uma missão. Bora. Missão 5. Guia da Alma. Guia da Alma. Vamos ver onde é que a gente pode pôr aqui já de poder. Não dá pra mexer na Laster. Extra. Não vou mexer nisso. E bora nessa missãozinha. Só vem, só vem. Headshot na face. Acabou já? Lembrando que é duas missões por vídeo, tá? Se as missões forem curtas, eu não tenho o que fazer. Eu acho que aqui serão duas missões bem curtas. Isso aqui tem um tempinho. Nice. Mas é melhor eu fazer assim por missão. Pra não ter problema. Caso fique... Uma missão seja muito grande. Vai, gente. Pode vir. Da orbe, é isso aí. A gente vem aqui. Coloca a melancólica soul. E completamos a missão. Olha que missão mais linda. Beleza. Dá um rank melhor do que os ranks que eu recebi nos vídeos passados, jogo. Não seja tão ignorante. O que é, seu? O cara é um Devil Hunter, rapaz. Ai, ai, ai. Vocês sabem muito bem que eu estou jogando no modo easy, porque eu não sei jogar muito bem esse jogo. As sequências eu não manjo. Vocês já sabem, quem assistiu o vídeo passado, sabe da explicação que eu dei sobre esse jogo aqui. Então, é isso. Aqui é, se na cagada. Mas é muito bom. E vamos para a próxima missão. Next mission. Missão 6. O mal das vias navegáveis. Agora a gente pode mexer. Tem 3 mil. A Lester. Que maravilha isso aqui. Isso aqui tá level 2. O que é isso? Vortex. Vou comprar um Vortex aqui. Ainda sobrou, vou comprar esse aqui, hein. Olha lá. Maravilha. Vamos. Ah,
tenho que ver o modo ação aqui. Segure o Y. Nossa, aqui vai ser lindo de morrer. Enquanto ela tá destruindo, eu tô atirando. Beleza. Esse é um poder, vamos ver mais um aqui. R1 e triângulo na direção. Boa. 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 Gostei. Cara, se você manjar dos combos, você pode jogar isso aqui na dificuldade que tu quiser, velho. Isso aqui eu não... Tá. Quando eu tiver... com aquele poder especial, né, que eu virei o bichão lá, eu posso fazer essas duas coisas. Então é tranquilo se você souber dos Paranauê, mano. Tem que saber jogar isso aqui, mano. Eu assumo minha nubeira, mas eu quero curtir o jogo. Você tá dando chute, mano. Uma missão secreta. Beleza, uma chave. Ah, mas não é o 6 não. Só vem. Cuide de suas lives, suas pequeninas lives. Quem nunca sonhou em matar barata assim? Na 12. Só fala pra mim. Que louco seria. Olha essa barata ali do armário ali, você pega 12 e pay. Adeus baratinha. Não façam isso. Toma. Não levanta, não levanta. Isso foi bonito, hein? Só vem, só digo vem, só digo vem, mano. O Dante é foda demais. Eu acho que por aqui tem um negócio, um orbe azul, cara. Ah, achei. Porra, rapaz. Sabia que tinha. Só não sabia onde. Vamos lá. Beleza, usei a chave. E... suspeito esses becos aqui. Ah, era vida. Cadê os inimigos, mano? Ala. Fez isso, você não acertou em isso aí. Você é o chefe do... chefe? Ai, rapaz. É o chefe dos cabeleireiros. Barbeiro morre.
Só vai, moleque. Nossa, mano. Filho. Nossa. Não deu nem pro cheiro, mano. Guide light. Beleza. E assim terminamos nossa missão. Rank S pra mim de novo, só pra ficar bonito no vídeo. Vai sumir. Vai, jogo. Vem com nós. Yeah! Beleza. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo. Curto, porque as duas missões foram curtas. Mas será assim, duas missões por vídeo em Devil May Cry. Beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário aí embaixo, que é muito importante. E é isso, galera. Grande abraço a todos vocês. Aqui é o Bruno Broly. Tchau. Tchau. Sai, Dante. Rank S, hein? Tá foda, hein, rapaz? Tá foda no easy. Tchau.